feeling like a renegade. Somebody save me. Standing in the midst of the crowd, but nobody sees me. Shouting at the top of my lungs, but nobody hears me. All in the name of love, look what you made me. I've been praying for the rain to fall. Wash me down so I'll be born. Open heavens, let it pour. You can love me again. Salve, rapaziada, estamos chegando aqui em mais um videozinho aí do canal. Estamos aqui com a Israel 750, do meu amigo Spiff aqui de Paranaguá, certo? Mano, olha o trabalho, olha o trampo que ele fez nessa Israel. Vocês viram aí na introdução do vídeo, cara, animal demais. E aí, Spiff, por que que você decidiu ter uma Israel? Qual que foi seu... É, velho, isso aqui é um sonho já, né, de criança, né, cara? Que a gente sempre, porra, é pessoa que gosta de moto, então sempre tem, procura ter uma moto grande, né, assim. E, cara, no momento, assim, foi, cara, foi paixão à primeira vista, velho. Quando eu pude, tive condições de comprar uma moto grande, aí eu fui direto no Mais Red, porque, cara, eu ouvia falar muito Suzuki, Suzuki, entendeu? Então, cara, isso daqui é, cara, é meu sonho, velho, meu sonho é realizado, entendeu? E tá aqui minha bichona aqui, agora, né, customizada, customizei ela. Já é a terceira customização dela, que ela é uma inteira preta, né. A primeira customização só foi com amarelo flúor. Aí agora decidi fazer essa personalização geral nela aí. É isso aí, rapaziada. Ele mesmo que pintou a moto, ele mesmo que personalizou dessa forma que ele quis aí. Podem ver aqui que tem o sol do Valentino Rossi, do outro lado tem a lua. Tem ali embaixo, pra mim, parece uma colmeia. É uma colmeia? É. Então, pra mim, eu tô certo aí. Aqui o Island of Man também. Ela é um preto com roxo e esse verde, né, meio fluorescente. Isso, amarelo flúor aí. Cara, tá animal. Parabéns. I've been down this road before and nothing is changing. Please help me up, don't shoot me down. My third, second chance, but this is true romance. Help me up, don't shoot me down. My third, second chance, but this is true romance. I've been praying for the rain to fall. Wash me down so I'll be born. Que você decidiu aí fazer essa pintura? Como surgiu essa pintura, né? Porque é você que... Você que pensa, né? Sim, sim. Então eu decidi fazer... Cara, na verdade, assim, tem um outro amigo meu que faz os layouts, né? Que é o Fábio Paiva, uhum, de Paranaguá também, que também anda de moto, tem uma CBR1000RR aí. E, cara, a gente foi bolando, montamos um layout no computador aí. E a gente foi bolando, ah, coloca isso, coloca aquilo. Cara, eu sou muito fã do Valentino Rossi, né? Quem não é também, uhum, né? E, cara, a gente agregou velocidade, na verdade, né? Valentino Rossi... Isle of the Man, entendeu? E, cara, e foi montando uma coisinha aqui, um detalhezinho aqui, outra ali. Cara, aí deu no que deu, cara. Aí, tipo assim, porra, fechou, então vamos mandar tinta nela, uhum, entendeu? É assim que a gente faz, cara. O pessoal, molecada, os camaradas vêm e chega, porra, Spiff, quero fazer isso na minha moto. Falei, ó, galera, faz o seguinte, eu vou montar um layout com o meu amigo, com o Paiva aí, né? Assim que tiver pronto, eu mando pra você, pra ver se aí você, isso, aprovou, cara, aprovou a gente faz, não aprovou, ó, quero que mude isso, quero que mude aquilo, quero que pinte a roda, cara, faça as duas rodas, quero que pinte a roda de uma cor, cara, a gente muda até o gosto, uhum, do cliente daí, entendeu? Aquela R6 também que eu postei no vídeo anterior aí, que também foi ele que fez, essa, vou trazer sempre no canal aí, motos de estilo diferente, então, tipo, sempre quando vocês verem, vai ser uma nova série aí do canal, vai ser tipo R6 de um jeito diferente, S1000 de um jeito diferente, Z750 de um jeito diferente. Então vai ser uma série. Sempre quando vocês virem alguma coisa assim é porque
É alguma coisa que é muito difícil de ver hoje em dia. Não é uma moto comum. É uma moto toda personalizada pelo Spiff, aí foi todo ele que personalizou. Então sempre quando tiver essas coisas assim diferentes eu vou trazer pro canal, porque meu, é muito top ver. A R6, vocês verem, meu, ficou coisa mais linda. E foi ele que pintou, foi ele que fez todo o trato lá junto com o Fabiano. A R6 também foi personalizada assim, ideia do Fabiano, né? Que ali ele na verdade trouxe a ideia dele pra mim. Você perguntou se eu conseguiria chegar naquela ideia. Cara, eu falei, não, a gente faz sim, cara. Vai, vamos fazendo aí até ficar no teu gosto aí. E, cara, graças a Deus ele gostou muito da moto, cara. A moto ficou dele, ficou muito top, né? E, pô, só tenho a agradecer aí, cara, o talento mesmo. E fora isso daí, tem uma outra R6 que eu pintei inteira também, só que eu deixei ela. Ela era uma cinza, uma grafite. Uhum. Deixei ela original, aquela versão da Yamaha que saiu branca e vermelha, né? Que é do Sérgio. 50 anos, se não me engano. Isso, justamente. Deixei, cara, idêntica. E tem uma Triumph também que foi personalizada por mim. E eu vou fazer um vídeo, vou mandar pro Marquete, aí o Marquete manda no canal. Né? Tenho duas BM na fila aí pra fazer. Tem uma carenagem de pista também do André lá da praia também, que vou fazer personalizada. Tenho a Z750 que eu pintei inteira, que eu entreguei essa semana, que eu vou fazer um vídeo também dela e vou entregar pro Marquete aí, postar no canal. Fechou. Cara, tem bastante moto aí na fila aí pra gente fazer aí. Beleza? Então, rapaziada, negócio é o seguinte, se vocês quiserem aí, quiser pintar a moto, se for aqui de Curitiba, Paranaguá, ou então, sei lá, quer pegar, mandar de outro estado pra ele fazer, meu, ele faz, o trampo fica perfeito. Vocês viram aí no início do vídeo, ficou muito top, velho. Você não vê um defeito, não vê nada, o negócio tá coisa linda, velho, coisa linda. E a ideia que você tiver, você manda pra ele, ele bola, manda pra você, se aprova ou não aprova, etc, e assim vai. Tem página no Facebook, alguma coisa ou não? Cara, no momento não, só tem a minha página particular. Mas, então vamos criar essa Spiff Paint aí. Vamos criar sim, claro. Quer ver? Vou mostrar aqui pra vocês. Vamos desenvolver sim aí pra galera. Vamos criar essa página Spiff Paint. Vou deixar o contato aqui embaixo também. Porque, meu, vocês entram em contato aí e tamo junto. Manda um salve aí. Aparecer no canal. O que você quer falar? Meu primo pediu um salve. Qual que é o nome do seu primo? Vitor. Guilherme. Guilherme? Nossa, viu? Tô tão nervoso que não sabe nem o nome do primo. Guilherme, salve, tamo junto aí. Salve também. Esse é meu PA aí, meu filho. Esse aqui é o filho também do tá Spiff, no mesmo caminho. Também gosta aí, de moto. Gosta pra caralho de moto. Sempre tá junto comigo aí. Valeu. Spiff, dá uma ligada aqui na moto agora e dá uma aceleradinha de leve só pra vocês verem aí. Então vai, dá uma ligada lá. Esperar subir o óleo também, rapaziada, porque você não pode chegar, ligar a moto e dar uma acelerada. Rapaziada, tamo junto. Se você gostou do vídeo, não esquece de deixar aquele like aí. E tamo junto, hein? Abração. Manda um abraço aí, Spiff. Valeu, galera. Tamo junto. Manda um abraço. Falou, galera. Tamo na live. É nóis. Fui. In the London, just a Dolly in the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family.